Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem, meninas? Sejam muito bem-vindas, viu? Vou abrir o vídeo rapidinho só para falar um oi, mas logo logo já fecho aqui, tá? Porque carrega muito a internet, né? Ah, sim. Tô só Oi, esperando. meninas, tudo bom? Karen! Oi, Bia! Tudo bem contigo, minha flor? Tô bem, e você? Tudo bem também, graças a Deus. Uhul! É de hoje. Eu já me ajeitar aqui na poltroninha. Vocês estão uma travada no meu áudio? Tá me ouvindo agora? Agora tô. Ah, tá perfeito. Deixa eu dar uma bisoiadinha aqui. Olha só, a sala já tá cheia, que beleza. Oh, Oi, coisa Isis, tudo boa. bom? Tudo e continua. Tudo bem também. Acho que você colocou no mudo, amada, seu microfone. Ah, agora sim. Ei. Tudo bem com você, Sá? Tudo na paz, amada. Gratidão por todo o suporte, viu? Imagina, eu que agradeço pela confiança. Opa! A de hoje será sensacional. Já vim vestida aqui, ó, de Girl Power, ó. Ai, gosto! Tem coisa mais maravilhosa que essa? Não é? Símbolo de luta. Juntas somos mais fortes. Com toda certeza, somos muito mais fortes, muito mais fortes. Isso aí. Bom, a Bia vai ficar de anfitriã do evento, então, Isis, e eu vou ficar para ajudá-la. Então, se você quiser me colocar como co-hostess aí, eu vou auxiliando no processo e a gente já libera você também. Ah, perfeito, então. Vou ficar aqui para vocês, para o que vocês precisarem. Ah, maravilha, meu amor. A Bia Agradeço. já tá como a anfitriã. Ela vai cuidar do áudio, né, das meninas, tudo. E qualquer coisa, só vocês me chamarem. Show de bola. Gratidão, linda. Sim, eu que agradeço. Sá, você tá me ouvindo? Ah, então tá. Tudo bem com você? Tudo na paz. Olha quanta gente linda. O povo já tá dando oi no chat. Ai, que Oh, coisa gostoso. boa! Muito bom. Ah, a gente podia parar uma musiquinha enquanto espera o pessoal entrar, né? Deixa eu ver como é que eu Muito. faço isso aqui. Opa! Opa! Oi, Bia! Oi, Isis! Agora que eu tô vendo todo mundo, que eu abri Oi, aqui. Ana. Oi, Ana! Tudo bem? Olá, meus amores! Estou no meu estúdio de gravação novo, com várias almofadinhas, Bia. Lembrei dos seus cenários, das suas fotos que você manda. Eu vou tirar essa tomada. Deixa eu ver uma coisa que eu queria ver aqui.
96 inscritos, que maravilha! Olha! 96. Isso aí. Uau! Que legal! Que bom! Ana Gomes duas vezes. Ah, temos nome duplicado aqui. Ô, Bia, acho que a gente podia abrir o microfone da mulherada enquanto não começa, para ir para a galera ir dando um oi. Sim. Também acho. Você vai ficar só a gente falando aqui, né? A se garela. Deixar. Jesus. Gente, tive um pequeno problema aqui. Meu Deus! Isis, dá uma ajuda aqui para a Bia, ver como é que ela eu desmuta tenho uma todos os microfones. De desativar. Peraí, deixa eu vir aqui rapidinho. Porque só tem uma opção: desative o som de todos. Nesse caso, se vocês acharem mais fácil, as meninas podem ir desativando, tá? Os microfones elas mesmas. Aí, quando começar mesmo, né? Quando tiver as palestrantes, aí você pode silenciar. Ah, aí tá. A gente faz a mesma coisa com o pitch para ficar menos trabalhoso. Beleza. Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou a Luciana. Prazer. Olá. Oi, Luciana, bem-vinda. Obrigada. Gostaria de convidar todas as meninas que já entraram, quem estiver confortável de abrir a câmera, a gente conseguir ver a carinha de vocês do que o nome, deixa o negócio mais caloroso, fica mais gostoso. Então, para as mais corajosas aí, quiser mostrar a cara, pode mostrar que é bom, se a gente vai se conhecendo também. Como é que abre a câmera? Nunca usei o Zoom. Ó, se você observar no canto inferior esquerdo, tem a opção de mute, que é o microfone, e o stop vídeo, que é onde tem uma camerazinha. Se você apertar em cima do vídeo, você abre a sua câmera. Aê, agora sim, Alexandre. Desabilita o microfone, tira do mudo. A Leila também, oi Leila. Olá, boa tarde. O link foi enviado lá no grupo. Pode mandar, Ana, acho que é uma boa. Vou mandar, eu vou mandar no grupo e pôr no Face, tá? Oi, Adriana, bem-vinda, oi Dê. Oi, gente, boa tarde. Ih, Natália, não tem problema. A gente tá lendo aqui o seu chat, tá tudo certo. Raquel Facanali também já entrou, nosso case de sucesso. Tô feliz demais. Gente, que saudade, eu estava de todos vocês. Saudade de fazer o café, de ter informações maravilhosas. Ai, que bom. Tô tão feliz que tá acontecendo o café. Eu estou compartilhando com todos aqui o link. Vou pôr lá no nosso Facebook, Embaixada Campinas. Para
Quem está sem o link já entrar, né? Se for essa, desculpa. Aí, gente. Vamos descobrir esse novo jeito de fazer café online, então, né? A gente estava acostumado a fazer aí café de meio período, um monte de troca, uma comilança boa. Agora vamos fazer todo mundo aqui de casa, né? Mas é uma alegria receber todas vocês aqui. Agradeço aí por terem reservado um tempinho para poder estar com a gente. Eu sei que não está fácil essa correria toda. Dentro desse novo normal, a gente está com demanda de homeschooling, de filho, de comida, de casa, de marido, de trabalho, de empreendimento, de fazer academia. Socorro! Não é não? Uma loucura. E o mais importante é conseguir arrumar esse tempinho para, de fato, vir aqui, aprender, fazer networking. Nosso café ele vai ter uma hora e meia de duração, daqui a pouco a gente já começa ele oficialmente. A Beatriz hoje vai ser a nossa hostess. Palmas. Começar o evento. Bia, a hora que você quiser, então, compartilhar a sua tela, abrir aí, enquanto o pessoal vai chegando, fica muito à vontade, tá? Beleza. Então, vou deixar compartilhada a sua tela aqui, na telinha de apresentação. Aí, daqui a pouquinho, a gente já começa. Maravilha. Apareceu aí? Uhum. Maravilha. Bom, então vamos começar, que o nosso tempinho aqui, como a Sá já falou, é bem curtinho, né? Pra gente estava acostumada aí ter 3-4 horas juntas, hoje a gente só tem 1 hora e meia, muito conteúdo. A gente vai começar, quem for entrando vai pegando no bonde andando e vai mandando as dúvidas ali no chat, tá? Vai dar tudo certo. Bom, então sejam muito bem-vindas ao Sexto Café com Empreendedoras de Campinas. É uma honra e a gente fica muito feliz de ter vocês aqui com a gente mais uma vez. A gente está super, não só feliz, mas agradecidas por ter a companhia de vocês e vamos começar. Oi. Bom, antes de tudo, a gente quer muito agradecer a todo mundo, a todas as meninas que ajudaram a gente, as empresas que nos ajudaram também a fazer esse café acontecer, principalmente também o Case Sucesso, a nossa palestrante. Muito obrigada, estejam com a gente sempre. Ana, estou no céu. Sim, estou prestando atenção, mas estou no céu. Bom, e antes de eu falar da agenda, acho que é bacana a gente ter uns combinadinhos aqui entre a gente, até para a gente aproveitar melhor o tempo que a gente tem juntas. Vou pedir para vocês terem em mãos, né, um caderninho, uma caneta para anotar tudo que vocês acharem bacana, porque, como já dizem muitos estudiosos, muitas pessoas de sucesso, é as nossas receitinhas da vida, principalmente o que é de sucesso vai dar muito insight para a gente, a palestra, então acho que não tenho nem o que falar, né? Acho que é só esperar ansiosamente por essa palestra. Tentem focar aqui no tempo em que a gente estiver juntas. Evitem sair do navegador, né? Abrir outras abas ou, enfim. A gente sabe que as demandas estão chegando a cada momento. Mas como vocês já chegaram para ficar aqui esse tempinho com a gente, vamos aproveitar juntas. Se possível, até para a gente melhorar até a nossa dinâmica aqui, deixem os microfones desligados para não ter interferência de ruído, até para vocês não prejudicarem, né, até o próprio entendimento do que está sendo falado. E o chat vai ficar aberto, então vocês mandem todas as dúvidas, todos os comentários, tudo que vocês tiverem podem mandar por ali e a gente sempre vai estar olhando. Então, das 15 às 15h20, né, partindo para a nossa agenda, a gente vai ter essa breve abertura e apresentação institucional da Rede Mulher Empreendedora. Das 15h25 às 15h30, a gente vai ter, então, um case de sucesso com a Raquel Focanali. Ela já está aí, muito obrigada.
Depois a gente vai ter o pitch de vendas, né, que vão ser 5 minutinhos super rapidinhos. A gente vai abrir para 6 corajosíssimas mulheres que quiserem falar do seu negócio. Lembrando que tem 30 segundos para falar, então quem tiver à vontade depois já vai mandando no chat, que vai ser por ordem de manifestação de interesse. Em seguida a gente vai ter então a palestra com a Patrícia Donato, da Dona do Dinheiro, sobre finanças para empreendedoras. Acho que eu não preciso nem falar a importância que esse tema está tendo, principalmente nesse momento que a gente está vivendo, né? Depois a gente vai ter um pequeno espaço de tempo para perguntas. Então, se vocês quiserem, durante a apresentação da Patrícia, já ir mandando as dúvidas, né, comentários, o que vocês querem que a gente vá falando. Ué? Tá tudo certo, Bia. A gente tava vendo a tela normal. Pode deixar. Ué? Para mim não tá, enfim. E depois a gente vai ter o agradecimento. E nesse meio tempo a gente vai ter a nossa foto aqui, que vai ser um formato diferentinho. Todo mundo, se possível, abrir a câmera e a gente tira um print. Agora meu computador quis travar. Tudo bem, faz o seguinte. Para de compartilhar a tela, deixa que eu compartilhe a apresentação aqui. Tá tudo certo. Pronto. Quem sabe faz ao vivo, mulherada! Vamos embora! É hora para atualizar? Ok. Bia, eu só preciso que você libere para eu poder compartilhar a minha tela aqui. Vou liberar. Segundo. Pronto, vê se foi. Yay! É isso aí, meninas. Bora, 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 bora. Jesus. Agenda. Tchu. Muito bem. E agora chega uma hora muito importante do nosso café, meninas. É hora de fazer networking. Então, se vocês olharem no canto inferior esquerdo da tela, a gente tem o user da Rede Mulher Empreendedora Oficial. A gente está no YouTube, no LinkedIn, no Facebook, no Instagram, com muito conteúdo, bastante informação. Então, já entra lá, já segue, já curte, já compartilha, faz tudo. E do lado direito tem a nossa página da Embaixada Campinas também no Facebook, onde a gente está sempre postando coisas e repostando coisas que a própria Rede Mulher Empreendedora compartilha com a gente, que é interessante de vocês conhecerem. E vou pedir para todas aproveitarem agora, aproveita agora, gente. Escreve o seu user do Instagram ou do Facebook no chat. E a gente tem como meta seguir uma outra de volta, hein? Acho que essa é a hora de fazer networking. Juntas nós somos mais fortes. Então a missão é você sair daqui hoje seguindo todo mundo que colocou o nome do user aí no Instagram, do Instagram, do Face. Daqui a pouco eu vou colocar o meu também. Belezinha? Então enquanto eu vou falando, vocês vão colocando aí. Não para não, vambora. E vou apresentar um pouco para vocês do que é a Rede Mulher Empreendedora. Ela é uma super plataforma de fomento ao protagonismo feminino através do empreendedorismo. Ela nasceu de uma ideia maravilhosa da fundadora Ana Fontes, que já no final da apresentação tem uma fotinho dela, vou mostrar para vocês. Ela é a primeira e a maior rede de apoio de empreendedorismo feminino a todo o Brasil. E a gente prioriza isso, né? De poder integrar, treinar, desenvolver essa mulherada. E eu vou apresentar para vocês agora quais são as frentes de trabalho que nós atuamos. Eu sou embaixadora aqui em Campinas, assim como a Beatriz, que fez a abertura do evento, e também a Ana Couto. Para quem não me conhece, meu nome é Sabrina Amaral. É um prazer estar aqui com vocês. Muito bem. Então, hoje, a Rede Mulher Empreendedora, ela tem dois grandes braços. São vários bracinhos, mas seriam dois principais. Então, a gente tem o Instituto Rede Mulher Empreendedora, que é uma organização sem fins lucrativos, que apoia essas causas de políticas públicas para mulher, de mulher em situação de vulnerabilidade, sempre fomentando o desenvolvimento da mulher, o empoderamento dela através do empreendedorismo, porque isso traz independência financeira para a vida dela, e trazendo independência financeira, a gente sabe o quanto de independência traz nas outras áreas da vida. E, no outro lado, a gente tem a RME Acelera, antes conhecida como a Hertz Aceleradora, né? Agora é a RME Acelera, então ela foi criada em 2018, e ela tem o objetivo de desenvolver essas startups durante 6 meses, impede igualdade com todo mundo, então tem todo um programa para fazer isso acontecer. Quer saber mais sobre a IRME ou sobre o RME Acelera? Entra lá na página da Rede Mulher Empreendedora e vê como que você faz para se inscrever, para acessar e para se beneficiar disso também. Qual que é a nossa missão? Empoderar vocês através
Do quê? Do empreendedorismo, gente. De fazer negócio, de fazer networking, de vender, de gerar esse valor para o mundo, né? Então, essa é a nossa grande missão. Aqui está um pouquinho dos nossos números. Ao todo, a gente cobre mais ou menos umas 700 mil mulheres para mais, tá? Ao redor do mundo inteiro, através dessas pessoas que estão à frente fazendo esse trabalho. Nós temos as embaixadoras, nós temos as influenciadoras, toda a rede de apoio da sede em São Paulo, para poder proporcionar esse conhecimento para vocês. Aqui mais alguns dos nossos números nas redes sociais. Então, assim, a gente tem em média, pessoal, 35 mil visualizações no site. É visualização pra caramba, né? E também tem bastante gente nas fanpages, a gente faz muitos eventos, mentorias, olha só, mais de 1000 mentorias que foram feitas aqui. Aliás, mais de 1000 pessoas atendidas por mentorias, né? Em todo esse período que a gente vem trabalhando. E eu já vou falar já das mentorias também, como é que funciona. Mais de 56 mil empreendedoras cadastradas na nossa base de dados. Já vou falar para vocês do que é o Marketplace, vocês vão amar, é muito legal. E aqui nós temos alguns dos depoimentos de pessoas que já fazem parte da rede. Esse daqui é um dos que eu gosto mais, da Dani Carlini, de Porto Alegre. E ela fala assim, ó, um dos valores essenciais que eu vejo na RME é que ela encoraja todas as mulheres empreendedoras a criarem conexões reais, gente. Aqui é a vida como ela é. Prática, sem firula, entregando conteúdo, gerando relacionamento e nos apoiando mutuamente. Então, se você curte esse tipo de ideia, se é algo que faz sentido para você, vem para a rede que você vai curtir de montão. Bom, aqui nós temos algumas premiações de reconhecimentos que foram dadas à Rede Mulher Empreendedora. Aqui nós temos alguns parceiros e apoiadores. Olha quanta gente que acredita e abraçou essa causa, pessoal. Tem aqui Itaú, Google, Avon, Facebook, Unilever, Dell. Tem bastante gente que nos apoia, a ONU Mulheres, e acreditam também nessa causa do empreendedorismo. Muito bem. Esses são os nossos serviços. Deixa eu controlar meu tempo aqui para ver se eu estou em ordem. Beleza. Esses são os nossos serviços. E eu gostaria de dar alguns destaques de como que a gente faz para mudar o mundo. Então, o primeiro deles é a curadoria de conteúdo. Gente, a Rede Mulher Empreendedora, ela trabalha para produzir conteúdo de qualidade para ajudar você e tornar a tua vida mais simples no seu negócio. Queria dar um destaque para a trilha empreendedora. Se você entrar no site da RME, tem uma trilha ali com vídeos curtinhos, dicas práticas de como você pode colocar o seu negócio no próximo nível. Da mesma forma, no nosso canal no YouTube, tem gravado ali todas as lives que foram feitas ao longo das últimas semanas, com informação de fio a pavio de empreendedorismo feminino, de autodesenvolvimento, que é muito legal. A segunda delas seria a pesquisa. Nós temos uma pesquisa que é feita anualmente sobre mulheres empreendedoras e com mulheres empreendedoras, que já é uma referência há 5 anos e que serve para ajudar a gente a tomar a decisão desse momento e dos planejamentos que a gente faz também. Você pode baixar o PDF do resultado da última pesquisa também lá na página da Rede Mulher Empreendedora. Nós temos a questão... Programas de capacitação. Então, a gente tem vários braços de programas de desenvolvimento. A começar da aceleradora, da RME Acelera. A gente tem parceria com o Google no programa Ela Pode. Enfim, existe muita mentoria que é feita em parceria, tanto individual quanto coletiva. Várias pessoas participam e se desenvolvem, se beneficiam disso. Nós temos uma comunidade fechada no Facebook com todas as empreendedoras cadastradas, então você pode entrar lá, se cadastrar, tirar dúvida, pedir opinião, fazer pesquisa e a Mulherada responde, pessoal. Pode ir lá que a Mulherada responde. E nós temos muitos projetos especiais ao redor do mundo para desenvolver mulheres no empreendedorismo. Eu digo mundo porque a gente já saiu do Brasil, a gente já está na Bélgica, a gente já está em vários outros países aí atuando. Mulherada que saiu daqui do Brasil foi para lá também ajudar outras pessoas a se desenvolverem. Divulgação de parceria tem a plataforma do Marketplace, é uma vitrine virtual. Então, nesse momento em que a gente está precisando tanto ganhar visibilidade, está precisando tanto vender, entra no Marketplace, você se cadastra gratuitamente. A sua empresa, o seu negócio que você faz, coloca o link das suas redes sociais. E ali, sempre que a gente precisa comprar alguma coisa de alguém ou buscar um serviço, a gente acaba colocando nessa plataforma e fica mais fácil. E ela é a nível nacional, pessoal, e gratuita, o que é mais legal de tudo ainda. Ok?
ok? E os eventos relevantes que a gente faz, como esse café maravilhoso que nós estamos fazendo agora online, que antigamente era presencial e a gente vai adaptando nesse novo normal, não é mesmo? É, nós temos também, além das mentorias, tem o Fórum de Empreendedorismo que acontece anualmente. Se você entrar no YouTube da Rede Mulher Empreendedora, tem várias palestras, o 8º Fórum que foi no ano passado. A gente tem Mentoring Walk. Vixe, evento é o que mais tem. A gente adora fazer uma festa. Vambora. Onde que nós encontramos? Então, esses são os principais canais, pessoal. Tem o Fórum das Empreendedoras, que foi isso que eu acabei de mencionar, que a gente teve a 8ª edição no ano passado em São Paulo. O Café com Empreendedoras e os Mentoring Days que a gente faz, geralmente depois de café ou separado do café. O Mentoring Mall, que a gente teve uma edição aqui em Campinas, que fez ali na Lagoa do Taquaral. A gente faz uma caminhada e as mentoras vão orientando as pessoas que participam da caminhada sobre seus negócios. E a gente tem também a Casa das Empreendedoras. Esses são os quatro principais pontos de encontro presencial que a gente tinha antes do Covid, né, pessoal? Agora a coisa mudou um pouquinho. Muito bem. Aqui tem algum dos nossos projetos especiais, como eu mencionei para vocês, do programa Ela Pode, que é essa parceria que é feita com o Google, e a gente tem vários outros que estão desenvolvidos aí também. Aqui tem mais uns. E essa, tadã, é a Ana Fontes, pessoal. Uma canceriana que tem um coração desse tamanho, maravilhosa. Pensa numa pessoa assim que inspira. A história dela já inspira, você está perto dela, então, muito legal. E da onde que veio essa ideia, né? Ela foi participar de um programa de capacitação no Google e percebeu tanto que as mulheres estavam carentes e precisando desse apoio. E a ideia dela foi de prover isso tudo de maneira gratuita, justamente para ajudar as mulheres a se desenvolverem através do empreendedorismo e para ter independência na sua vida. E para fechar com chave de ouro a apresentação da Rede Mulher Empreendedora, eu deixo aqui com vocês a frase de uma escritora nigeriana feminista, famosíssima, adoro ela. Precisamos encorajar mais mulheres a se atreverem a mudar o mundo. Então, ousem, atrevam-se a mudar o mundo, coloque a sua cara no mundo através do seu negócio, aquilo que você acredita, o seu propósito. E se precisar de ajuda, vem para a rede. É isso aí, pessoal. Eu passo agora a bola, então, para Beatriz. Vou botar meu microfone no mudo aqui, que eu já falei demais. Bom, vou aproveitar então o slide da SAC, que já está aberto aqui. Então, seguindo a nossa agenda, agora a gente vai ter a apresentação do case de sucesso deixa eu só fechar aqui. Da Raquel Facanali. Ela é personal trainer desde 2006. É graduada em Educação Física, tem várias pós-graduações aí pela Unicamp. E hoje ela vai compartilhar então um pouquinho com a gente como que foi essa jornada para ela dentro do empreendedorismo, dentro da empresa dela, né, da Trend Fit. E, cadê a Raquel? Muito obrigada por compartilhar com a gente a sua história. Tá. Boa tarde, todos me escutam? Sim, beleza! É um grande prazer estar aqui com vocês nessa tarde. Eu quero agradecer aí em especial a Sabrina aí pelo convite e pela oportunidade. Eu espero poder aí com um pouquinho da minha história contribuir, inspirar aí um pouco essa mulherada que quer fazer diferente, né? Que tem a coragem, inclusive, de fazer diferente. Eu estou, como todas, me adaptando um pouco frente às tecnologias. Eu vou tentar compartilhar aqui a minha apresentação com vocês. Espera aí um segundinho. Aqui. Kel, se você não conseguir, eu posso compartilhar aqui também com as meninas. Tá bom, se você quiser e puder. Então tá, porque assim, a coisa online ela tem que ser dinâmica, porque senão fica chato. Beleza. Vai, pronto. Vai que vai. Então vamos lá compartilhar a tela aqui. Dona Raquel Facanalha. Você vai me dando os oks, tá bom? Para poder ir passando as telas. Perfeito.
Só que eu falei, agora não tá indo. Aqui, beleza. Pronto. Aí, agora vai. Aí. Quer que eu tente aqui? Pronto. Agora foi. Deu uma travadinha. Ah, beleza. Pois bem, tava aí. Pode passar, por favor, Sabrina. Tava aí agradecendo a oportunidade. Eu sou campineira, nasci, fui criada, casei por aqui. Vivo na cidade de Campinas. Fui sempre muito apaixonada por atividade física, por exercício físico. O dia da educação física da escola era o dia mais legal da semana para mim. E eu queria muito entender, compreender como... Eu ficava muito curiosa para saber, meu Deus, como que a atividade física feita com regularidade pode impactar positivamente na saúde das pessoas, na vida das pessoas. Como que esse fenômeno ocorre, né? Como que funciona isso? Aí escolhi fazer educação física, não tinha outra carreira em vista para mim, não tinha. E desde então, desde 2002, quando eu ingressei na Unicamp, eu não parei aí de estudar a educação física, a ciência do treinamento, todos os seus fenômenos aí. Continuo aí estudando e mais recentemente também dando cursos aí na área, tanto do Low Pressure Fitness, que é um método espanhol aí de exercícios posturais e respiratórios, que numa outra ocasião posso explicar mais largamente do que se trata, rodava o Brasil aí levando essas formações para fisioterapeutas e professores de educação física. E agora eu estou há 40 dias, mais ou menos, de lançar o primeiro curso de uma nova empresa que eu estou abrindo, que chama o Impulse. Vou lançar um curso sobre treinamento e eletroestimulação muscular com uma parceira fisioterapeuta. Enfim, representante da Compex do Brasil. Pode passar. Por favor. Ele travou aqui, Raquel. Vai tocando e eu vou tentar compartilhar a tela novamente. Beleza. Vamos lá, pessoal. Assim, paciência. Antes mesmo de eu terminar a graduação, eu comecei a trabalhar, para contar aí um pouco da minha trajetória, né? Comecei a trabalhar numa academia perto da minha casa, como estagiária na musculação, e depois tive toda a grade de aulas coletivas de uma academia, daquela mesma academia na minha mão, dava aula de spinning, jump, gritava, feito uma louca, e era uma delícia. Bom, daí um determinado dia, ainda nessa academia, uma moça, a Silvânia, me procurou dizendo que ela tinha interesse de fazer treinamento personalizado. Imagina, 2004, acho, 2005, falar de treinamento personalizado, poxa, que sonho, né? Eu não tinha nem saído da faculdade, era alguma coisa extremamente interessante, nova e legal, e uma grande possibilidade, uma grande oportunidade. Ela é minha aluna ainda hoje, uma grande amiga. E aí foi, comecei a trabalhar como personal trainer, até que em um determinado momento tinha agenda cheia, e isso se configurou a minha única atividade profissional, né? Eu fui deixando as aulas coletivas, as aulas de ginástica laboral que eu ministrava dentro das academias corporativas, e virei personal trainer mesmo. Só que chegou um momento que isso também não estava bom para mim, também não estava bom. E eu comecei a desejar o meu próprio espaço. Eu tenho um perfil de busca, de investir em curso, de querer conhecimento.
E eu comecei a perceber que não dava mais para mim, sabe? Naquele ambiente eu não conseguia desenvolver todo o meu potencial. É, e eu decidi abrir o meu próprio negócio. E aí passei aí 3 anos estruturando, buscando as informações necessárias, entendendo de custos, das despesas, de como eu venderia os meus serviços, que investimentos eu precisaria fazer, como que funcionava o mercado, se era um mercado promissor para o que eu estava imaginando fazer. Eu fui entendendo todo esse conceito, esse contexto. Bom, eis que em 2017... eu inaugurei o Raquel Facanalli Treinamento Físico Personalizado e super entusiasmada, com muita vontade de desenvolver meu sonho, de fazer a coisa acontecer. E hoje a empresa tem 2 anos e meio e, assim, de muito, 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 muito trabalho, aprendizado, amadurecimento. Eu costumo dizer que em 2 anos e meio, eu acho que eu amadureci 10 anos, sabe? Só quem tá aí com essa experiência é que vai saber e vai concordar aí comigo, certamente. Bom, eu sei que tem que ser muito rapidinha, muito breve com as informações aqui, mas sobre desafios aí, dificuldades, né? E sobre o que eu faria diferente hoje, 2 anos e meio depois, e tendo até a pandemia aí como aliada para refletir sobre algumas coisas da vida, né, e rever algumas coisas. Bom, eu acho que uma das primeiras coisas que eu daria como conselho para quem pretende iniciar um negócio, tem esse sonho, tem essa vontade: guarde dinheiro. Guarde muito dinheiro, porque ter reservas vai te tranquilizar, vai te poupar noites de sono, de noites em claro. E quando a gente abre uma empresa, a gente faz um cálculo, a gente imagina uma situação e até coloca para mais, mas, gente, é muito mais do que isso, aparece muito mais coisa. Então, eu teria guardado mais dinheiro. Ainda que, assim, meu negócio roda, graças a Deus, no azul. Pouquíssimas vezes eu tive uma situação de vermelho ao longo desses 2 anos e meio. Não recorri a empréstimo, nada disso. Fiz tudo muito pé no chão. E teria também desenvolvido a habilidade, para além da questão técnica da minha área, de ser administradora, né? Então, assim, para empreender, a gente precisa aprender a empreender, né? Não basta você se destacar na sua área de atuação, no meu caso, na educação física, no treinamento personalizado. Você tem que ter conhecimentos aí para além da sua área, não tem jeito, né? Então, de administração, como eu falei, de relações humanas, de gestão de pessoas, de liderança, e desenvolver outras capacidades e habilidades que vão te dar sustentação para você fazer bem aquilo que você se propuser a fazer. Agora, falando sobre acertos, conquistas, de verdade eu posso dizer que eu me sinto muito feliz e muito vitoriosa, assim. Eu acho que isso pode encorajar, né, que é um dos objetivos aqui, encorajar mulheres, né? Eu já não faço parte, graças a Deus, daquelas estatísticas de que muitas empresas que abrem suas portas em pouquíssimo tempo fecham as suas portas, né? Então, graças a Deus, eu sigo aí firme, apesar da pandemia, né? O meu negócio está em pé, e durante esse período mantive os meus clientes e consegui, graças a Deus, clientes novos, alunos novos, e graças a Deus a gente está tocando aí muito bem, com muitas perspectivas legais, né? Então, esse isolamento fez eu melhorar o processo, entender onde estavam os problemas, diminuir gastos, criar alternativas, lançar novos serviços. O online foi uma grata surpresa. Eu nunca passei tanto tempo na frente de um computador na minha vida, né? Imagina que eu nem gosto disso, porque eu quis fazer educação física, gosto de movimento, né? Gosto de ficar sentada, não. Pode passar, Sá, por favor.
Bom, hoje o Raquel Facanalli Treinamento Físico Personalizado conta aí com, além de mim, né, que sou profissional de educação física, outros professores, outros personagens, conta também com fisioterapeutas, com uma nutricionista, e eu faço questão que isso aconteça, passam por alinhamentos e treinamentos constantes aí. Eu até às vezes exagero um pouco, o pessoal no final do ano falou assim para mim, Raquel, para, eles não aguentam mais treinamento, não aguentam mais. Mas é porque eu entendo que a responsabilidade na nossa mão é muito, muito grande, né? E que a gente tem que saber de fato o que está fazendo. Quem procura treinamento personalizado, geralmente tem um caso clínico, enfim. A gente faz aí, aqui no Raquel Facanalli, o treinamento personalizado, a gente tem a fisioterapia e também tem a fisioterapia dermatofuncional, que é toda a questão de estética facial, corporal, aulas de low pressure fitness, pilates, orientação nutricional, enfim, um monte de coisas legais e boas. Eu sou suspeita, né? Eu acho. Bom, sobre empreender, o que é para mim isso aí, né? Na minha experiência aí desses 2 anos e meio extremamente bem vividos, de muita dedicação assim full time para o meu negócio. Que não adianta, gente, a gente ser inteligente, ter a capacidade de fazer, desenvolver habilidades, como eu falei, que são muito importantes, devem ser desenvolvidas para além da parte técnica. Mas é preciso ser arrojado, ter atitude e agir, buscar e estar sempre com prazer de estar fora da zona de conforto o tempo inteiro, o tempo todo. É isso, eu quero muito agradecer, muito obrigada aí pela oportunidade de novo, pela atenção de vocês aí nessa tarde. Me siga nas redes sociais, no Raquel Facanalli, vai lá correndo e já dá um seguir lá, ou seja, minha amiga no Facebook. E quem estiver aqui me assistindo, me manda um direct, me manda aí uma mensagem pelo Facebook, enfim, que eu estou oferecendo em qualquer serviço do Raquel Facanalli Treinamento Físico Personalizado, 10% de desconto. Eu acho que eu consegui, né? Chegar no final do tempo. Raquel, quem sabe faz a versão magia, é isso aí. Vambora, tudo bem, vambora. Você viu que ela foi rodando os slides, tipo, vai, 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 vai. Obrigada, Raquel, uma história inspiradora pra gente. Muito bem, meninas. E agora chega a hora da gente fazer o nosso pitch de vendas. Então, quem está afim de participar do pitch de vendas, aproveita agora para manifestar o seu interesse. Enquanto isso, a nossa queridíssima Patrícia Donato já entrou aqui na área. Já falou assim, Sabrina, estou entrando quietinha. Abre o microfone aí, Patrícia, dá um oi. Oi, gente, boa tarde. Prazer estar aqui, grande inspiração estar aqui com vocês. Agradeço a Sabrina e não sei se a Rosana está aí. Rosana, motivo de nos conectar, né? Então, até já com o meu conteúdo, hein? Show de bola, muito bem. Meninas, me ajudem aí. Quem que está no pitch de vendas, vamos abrir o microfone 30 segundos. E nós vamos combinar o seguinte, mulherada. Deu 30 segundos, a gente fecha o microfone e agradece, ok? Ana, você viu se alguém se inscreveu aí? Eu estava acompanhando a apresentação, não consegui ver no chat. Tem duas? Então, primeira lá, pode começar. Então, a primeira vai ser a Cris, frutas congeladas. Depois vai ser a Salete. Vou abrir seu microfone, Cris. Aceite, pode começar. Olá, meninas. Meu nome é Cristiane, eu sou aqui de Campinas. Eu sou empreendedora há 6, 7 meses. Eu faço uma representação, na verdade, abri uma empresa com uma representação de frutas congeladas em porções e detox, que está sendo muito bem aceita. Elas são todas frutinhas assim, ó, todas congeladas em unidades, tá? E tem a parte de detox também, que são unidades todas e picadinhos, tá vendo? Então, eu pego toda a parte agora, eu era representante de
CNPJ, e com essa crise agora eu foquei em CPFs, então assim, estou sendo muito bem aceita aqui na região, já expandi para Sorocaba, então está sendo um produto bem legal e eu queria apresentar para vocês. Obrigada, Cris. Obrigada. E onde a gente te encontra? Instagram? Eu tenho um Face, Instagram, chama Cris com dois S's, Cris Frutas Congeladas. Tá, e você manda então aqui pra gente no chat para todo mundo ter. Muito obrigada. Obrigada. Vou chamar então agora a Salete. Olá, meninas, boa tarde. Sou embaixadora aqui de Ribeirão Preto, é um prazer estar aqui com vocês. Aqui em Ribeirão eu tenho um coworking chamado Global Hub. É um espaço que já tem 8 anos, espaço compartilhado, que conta com salas de reuniões, auditórios, salas executivas, escritório virtual. Então, caso vocês precisem de espaço para trabalhar em Ribeirão, será um prazer recebê-las e, inclusive, tomar um café com vocês. Um grande beijo. Eu já usei o espaço da Salete, recomendo fortemente, pessoal. É muito bom, Salete. Maravilha. Obrigada, Salete. Então, agora a gente vai ter a Patrícia Rampazzo Ferreira. Cadê Patrícia? Patrícia? Oi. Pronto. Oi. Eu sou Patrícia, boa tarde. É minha primeira vez aqui no Mulheres Empreendedoras. Eu sou empreendedora sozinha. Há 2 anos, eu trabalhei sempre junto com meu pai, então estou ainda no momento de superação, atendo aqui na Vila Industrial em Campinas, estou em atendimento hoje, estou até paramentada, e por coincidência o meu público-alvo são mulheres, especialmente mulheres a partir dos 30 anos, que é o público com o qual eu me identifico, né? Sempre a gente está naquela... Chegou uma idade que a gente quer um investimento, quer uma mudança de rumo profissional, pessoal. Então, meu público-alvo são mulheres. E eu estou aqui à disposição. Obrigada. Obrigada. Obrigada, Patrícia. Gente, só para a gente ter uma visão mais ampla, sim, eu vou deixar o cronômetro aqui na minha tela, aí vocês podem acompanhar o tempo, tá bom? Só dá tempo também... de mais um, Bia, só mais um. Então, a gente tem a Alexandra Andrade, Olhos Essenciais. Alexandra está no mudo. Pedi para ela abrir o áudio. Acho que não vai rolar, Bia, põe a próxima. Tati Ferrara. Vai, Tati. Cadê, Tati? Conseguem me ouvir? Agora sim. Quem tá falando? Tá. Gente, tudo bem. Vamos lá. Não tem problema. Essas coisas acontecem. Então, todo mundo em casa aprendendo. É o primeiro café online. O negócio vai rolar. Eu vou passar a bola agora para Patrícia Donato, a dona do dinheiro. Olha que nome mais sugestivo. Ela é palestrante, consultora, toca o BMI, é voluntária no Padre Haroldo, faz um montão de coisa. Eu vou deixar ela se apresentar para vocês, compartilhar uma apresentação maravilhosa. Pega papel e caneta, põe um monte de pergunta no chat para ela e aproveita essa mulher, gente. Ela é, assim, uma sumidade no assunto. Vamos embora, Patrícia. Obrigada, Sabrina. Eu também vou me apresentar já contando a história. Já coloquei aqui meu cronômetro, porque além de dona do dinheiro, eu brinco que eu sou dona do tempo. A gente, quando empreende, a gente tem que virar dona de um monte de coisa, não é? E prazerzão estar aqui. Vi que tem minha amiga Tati Melonari. Beijo especial. Aninha do BNI também, da Tupperware. Beijo. Se eu não vi mais alguém que eu conheço, depois manda um beijo aí pra mim. Bom, vou compartilhar meus slides. Eu acho que vocês precisam me colocar de co-host, né? Para eu conseguir compartilhar daqui. Não, acho lá, que você Bia, consegue. Libera. Já consigo? Ah, tá aqui. Muito bem, então vamos lá. Conteúdo preparadíssimo para vocês.
Eu vou minimizar um pouquinho a minha tela, mas qualquer coisa que, se falhar meu microfone, vocês me avisem, por favor, por áudio, tá bom? Então, de novo, agradecer a Sabrina, Rosana Moraes, que nos conectou, e trazer um pouquinho, vou explicar já já o que é essa marca, quem é a Patrícia, por que que eu tô aqui falando para vocês de finanças, né? Mas primeiro, eu queria que vocês fizessem check-in, não sei se já fizeram no início da reunião, sugiro algumas hashtags aqui, a rede Mulher Empreendedora de Campinas e a Dona do Dinheiro. Então, se você quiser usar, fazer um stories, alguma coisa, marca também a Dona do Dinheiro no Instagram. Por que check-in? Porque quem não é visto não é lembrado. Então, começa que a gente tem que aparecer para a gente poder mostrar para as pessoas o que a gente faz e elas terem curiosidade de saber o que a gente faz. Depois disso, quero fazer alguns acordos com vocês. Eu sei que vocês estão aqui full time, mas a gente está, muitas pessoas estão home office, a gente tem cachorro, filho, papagaio, periquito. Então, vamos buscar atenção, porque esse conhecimento que eu vou trazer aqui, se eu fizer essa palestra daqui um dia, daqui uma semana, provavelmente não vai ser a mesma. Então, meus acordos que eu sugiro a vocês é: eu esteja presente, é proibido filmar na íntegra. Se você quiser fazer, como eu falei, pequenos stories, alguma coisa, não tem problema, mas porque essa palestra vai chegar a outras pessoas também, né? E também anote todas as dúvidas. Apesar do tempo ser um parecer curto, eu trouxe bastante coisas que vocês podem colocar em prática. E se tiverem dúvidas, nós vamos abrir no final rapidinho para tirá-las, tá bom? E participe integralmente. Tem histórias que eu vou contar aqui que talvez vocês já viveram, tem dores que talvez vocês já sentiram, mas pode ser que a experiência que vocês tiveram não foi tão profunda quanto o que eu vou contar. Então, tire daquilo ou do que eu trouxe aqui uma lição para que você consiga fazer melhor da próxima vez, ok? Vou passar um vídeo. Eu acho que eu não compartilhei o som. Peraí. Agora sim. Eu vou baixar um pouquinho o volume e vocês regulem aí na máquina de vocês também, tá? Um vídeo que é um convite para abra-se para o novo. Vocês acham que eu vou vir aqui falar de dinheiro e de planilha, né? Vamos ver. Curtam aí. O pensamento tem poder infinito. Ele mexe com o destino, acompanha a sua vontade. Ao esperar o melhor, você cria uma expectativa positiva que detona o processo de vitória. Ser otimista é ser perseverante. É ter uma fé inabalável e uma certeza sem limites de que tudo vai dar certo. Ao nascer o sentimento de entusiasmo, o universo aplaude tal iniciativa e conspira a seu favor, colocando-o a serviço da humanidade. Você é quem escreve a história de sua vida ao optar pelas atitudes construtivas. Você cresce como ser humano e filho dileto de Deus. Positivo atrai positivo. Alegria chama alegria. Ao exalar esse estado otimista, nossa consciência desperta energias vitais que vão trabalhar na direção de suas metas. Seja incansavelmente otimista. Faz bem para o corpo, para a mente e para a alma. Seja mais paciente consigo mesmo. Saiba entender suas limitações. É humano e natural viver aflições. Só não é inteligente conviver com elas por muito tempo. Ao escolher com sabedoria viver sua vida com otimismo, seu coração sorri, seus olhos brilham e a humanidade agradece por você existir. Tocando um pouquinho o coração dessas mulheres. A gente tem que ser muita coisa realmente na vida. Ah, eu tô vendo as palminhas. Vocês têm na barrinha de baixo, action, tem como pôr joinha e palminha. Acho que vocês não viram ainda na ferramenta, é bem legal. Olha lá as palminhas. Muito bom.
Por que que a gente tem que tocar o coração, né? Eu vou aprofundar hoje um tema que é muito mais ligado ao porquê a gente quer fazer dinheiro do que ter o dinheiro, né? Do que ser rica. É porque querer ter essa fortuna ou essa riqueza que está dentro de vocês já por algum motivo. Então, como a Sabrina falou, pega papel e caneta, porque eu vou soltar muitas questões aqui, perguntas, e agora vocês vão fazer a sua listinha de expectativa. O que que você espera dessa conversa sobre o dinheiro? Por quê? A gente está todo dia lidando com expectativa e realidade, não é? Expectativa de um dia produtivo, de que as coisas deem certo, de que dê tempo, de que a meta seja atingida, enfim, várias expectativas. Só que a nossa realidade é aquilo que a gente consegue fazer com o que a gente recebe. Então, anote a sua expectativa da nossa conversa, porque a minha missão é muito grande, mas eu não vou conseguir fazer ela sozinha. E eu gosto muito dessa frase, como educadora também, né? É que não é possível empurrar o conhecimento para dentro de um cérebro, ele precisa ser puxado. Então, hoje vocês têm que estar abertas a puxar. E é esse o meu convite a partir daqui. Bom, vamos lá. Vocês já conhecem a história do girassol? Eu gosto de compartilhar histórias, né? Vocês conhecem a história do girassol? O que que ele faz todo dia quando ele acorda? Ele é uma planta, deve acordar, né? Todas as manhãs, quando ele acorda, ele se vira para o lado do sol, não é? É o que ele precisa para a energia dele, para a vitalidade dele, para a vida dele. Eu aprendi isso quando eu era criança, que o girassol acorda e vira para o sol. E se o dia estiver nublado? E se aquele dia não tiver sol? E se ele não encontra a fonte de energia dele? O que que ele faz? Vocês sabem? Ele se vira para o girassol mais próximo, que está mais cheio da energia do dia anterior. O girassol que está mais pronto para compartilhar com ele a energia que ele precisa. E o que que nós somos? Nós somos empreendedoras que temos nossas histórias de vida, nossas batalhas, nossas conquistas e que todos os dias estamos energizadas ou buscando energia. Então, se você tem alguma dificuldade no seu negócio, se algo não está dando certo, procure ajuda, procure alguém, uma mentoria, uma amiga, alguém que já trilhou o caminho que você está trilhando, até a sua referência. Eu falo que eu tenho duas referências em finanças pessoais, não sei se vocês conhecem. São bem extremistas. Uma é Natália Arcuri, do Me Poupe, que eu acho que vocês conhecem, e a outra é Gustavo Cerbasi, do Casais Inteligentes Enriquecem Juntos. Cada um com o seu perfil. E a dona do dinheiro está aqui no meio, né? Então, o que que cada um deles me inspira? Quando eu tô aquele girassol no dia nublado, onde eu busco essas coisas? Você precisa determinar suas fontes. Para quê? Para que você um dia não esteja tão bem, mas no outro você possa ser o girassol que apoia, porque você soube buscar essa ajuda. Vamos seguindo aqui. E aí, vou me apresentar. Eu chamo isso aqui de currículo, um pouco do que a Sabrina já falou. Sou administradora de empresas, tenho MBA em gestão de negócios, sou membro da Slack, que foi onde eu conheci a Rosana Moraes. Sou networker profissional do BNI hoje, membro de uma equipe em Campinas e atuo lá na gestão como presidente da equipe também. E sou docente no Unimogi, Mogi Guaçu, no MBA. Então, estou dando aulas online aos sábados, alguns módulos, está bem bacana. Voluntária no Instituto Padre Haroldo, para quê? Para levar a educação financeira quando eles estão recuperados, quando vão voltar para o mercado de trabalho, para a vida, enfim. Eu dou uns módulos lá de educação financeira como qualquer ser humano merece, ok? 20 anos eu atuei no ambiente corporativo, então nas empresas eu sabia exatamente planejar, fazer fluxo de caixa, passar por auditorias, saber dar resultado. Tudo muito rígido, muito rigoroso, como talvez algumas de vocês pensem que é o mundo das finanças, né? Das finanças corporativas. E aí, só que eu tive uma dor lá. Então, eu vou começar a falar das coisas que transformam a vida da gente. Eu, numa das últimas indústrias que eu trabalhei, eu tive uma péssima chefe, para mim. Ela podia ser ótima para a empresa, mas para mim ela não foi muito boa. E ela fez eu transformar a minha carreira, porque a partir do momento que eu não me identifiquei com aquilo que ela praticava, eu pensei assim, eu não quero estar nesse ambiente, eu não quero ser uma executiva de alto escalão e tal. Nada contra quem quer e quem teve trilhou um bom caminho, mas a minha história não me levou para isso. E aí eu falei, como eu vou fazer para ser quem eu quero ser, para conquistar o que eu quero conquistar? E aí eu resolvi ser consultora empresarial. Porque eu ia resolver nas empresas tudo aquilo que eu sabia de gestão, de processos, nanana, mas com a expertise de uma multinacional, né? E eu ia ser dona do meu negócio, que seria um grande sonho. Então, eu comecei a empreender. Aqui está desatualizado. Eu fui consultora empresarial por 7 anos, mas isso já faz mais de 12, 15 anos, né?
E aí eu comecei a organizar um monte de empresa. Chegava lá, fluxo de caixa, planejamento estratégico. E eu ia embora e o dono da empresa continuava tomando as mesmas decisões equivocadas. O que vocês acham que acontecia? Eu colocava um monte de processo, mas eu não conseguia mudar a cabeça do dono. E as decisões vinham muitas vezes da história de vida dele, né? Da onde que a gente tira as decisões do dinheiro? Do meio, dos pais, da cultura, daquilo que você fez, daquilo que você aprendeu. E isso nas empresas não funciona muito bem, se você não foi lapidado com educação financeira, né? Já conheci pessoas que foram filhos de japoneses, agricultores, que têm um senso diferente com o dinheiro e aí, por consequência, tiveram um bom resultado. Aí eu desisti das empresas e pensei assim, eu preciso cuidar das pessoas. Então, eu me tornei consultora financeira pessoal para cuidar do bolso da turma. E é isso que eu faço há mais de 5 anos. A Dona do Dinheiro nasceu em 2015 e me tornei palestrante para levar o conteúdo. Aí, quando eu comecei a história lá, eu falei assim, vou fazer um blog para conversar com essas pessoas. Eu nem tinha definido que a especialidade seria mulheres. E comecei a listar apelidos, né? Falei, como vai chamar meu blog? As pessoas têm que sentir que é delas. E como eu vou fazer isso? E aí, listando meus apelidos, veio a Dona do Dinheiro, que era o apelido que eu tinha nas controladorias, nas tesourarias. Fala lá com a Dona do Dinheiro. Mas eu era a Dona do Dinheiro dos outros, não do meu dinheiro. E a seguir eu vou contar a história como eu me tornei dona do meu. Então, eu abri o blog e se tornou hoje uma marca registrada, né? E eu continuo sendo apaixonada por isso que eu faço. Mais apaixonada por gente do que por números. Olha que bom. E a minha realidade? Bom, eu não sei vocês, mas eu tinha sonho de ter uma família perfeita e meus pais, né, eram bastante prósperos até um período, até que eu comecei a ver meus pais preocupados com dinheiro e com finanças. Por quê? Eles tinham um comércio, uma rede de loja de calçados e o meu pai tinha o vício do jogo. Só que o grande problema daquela família não era só o vício, é que a minha mãe, que não tinha escolaridade, era empreendedora e a pessoa que produzia o dinheiro. E ele, por ter formação, ele era contador formado, ele tomava decisões. Só que a pessoa que tinha o vício tomava decisões. Ou seja, tudo errado, tudo o ambiente preparado para ruir, não é? E foi isso que aconteceu. Com 11 anos de idade, meus pais separaram e acabou tudo. Acabou família, acabou negócios. Eu vi a minha mãe assim, ó, vivendo sem dinheiro. O modo de vida dela era o modo da escassez. O que que isso nos ensinou? Nunca faltou comida, nunca faltou calçado, nunca faltou estudo de alguma forma, mas ela vivia no modo escassez. Ela se privava de tudo, sabe? É pouca comida, é pouco dinheiro, vai faltar. Então, assim, é o que foca expande, nós vamos falar mais para frente. Então, ela vivia nesse modo. Como que eu viro a chave e mudo para o modo abundância? É isso que eu quero chegar. Então, me casei muito cedo, aos 17 anos, fui casada por 31 anos com o Marcos, com quem eu tive Guilherme e Duda. Duas pessoinhas que me ensinaram mais um pouco sobre educação financeira, porque, apesar de serem masculino e feminino, eles tomavam decisões independentes, né? O Guilherme socializava com o dinheiro, pagava para os amigos. E a Duda deixava um pouco do dinheiro em casa, porque ela dizia assim, vai que falta. Então, se você tem crianças pequenas ou adolescentes, já começa a olhar para o modo que eles fazem isso. E não tente rotular, porque além da sua cabeça e da cabeça do seu marido, eles têm a própria independência com o dinheiro. Então, a gente tem que fazer o quê? Lapidar. E aí foi que eu busquei o autoconhecimento, porque nem eu tinha, né? E eu precisava de saber controlar o meu dinheiro. Então, eu tive bastante escola com o Marcos, porque ele era agricultor, a família dele, então eles não tinham salário, eles pensavam um ano, né, quando a gente casou, e isso tornava as coisas muito mais fáceis, porque entrava dinheiro nas safras e você tinha 6 meses para usar aquele dinheiro. Fácil? Como? Quando a gente pensa em salário, parece muito mais fácil, só que a gente gasta num absurdo imediatismo, né? Então, autocontrole financeiro não quer dizer aquela escassez que a minha mãe vivia. Quer dizer, com o dinheiro que você produz, o que é possível você fazer para realizar suas coisas? E assim, de preferência, não faltar. Então, te convido já a fazer uma reflexão. Onde a sua história com o dinheiro começou? Quando você se lembra de ter tido um dinheiro, o que, que você fez com esse dinheiro? Baseado em que crenças ou em que certezas que você fez com esse dinheiro? E nós vamos falar do negócio já já. Então, esse tema surgiu para quê? Lembra que eu falei que o empreendedor tomava decisões equivocadas? A mesma pessoa que abre um CNPJ é a pessoa que está em casa cuidando de tudo do bolso. Então, a cabeça que toma as decisões é a mesma. Só que você tem que começar a separar
a pessoa física da jurídica, no sentido de que são dois não é corpos orgânicos, duas coisas que precisam, cada uma de sua reserva financeira. Por que que eu quero chegar nesse ponto? Eu já tive pessoas que têm o negócio saudável e a vida pessoal bagunçada. Eu já tive pessoas que têm a vida pessoal organizada e o negócio daquele jeito. Então, assim, não existe isso. O equilíbrio só vem quando você está em paz com as suas decisões, tá? Então, vamos entender a diferença da matemática e da lógica? Dá um joinha aí se você gosta de matemática. Agora não vai ter nenhuma um joinha. As pessoas têm pavor de matemática, olha lá. Então, poucas pessoas gostam da matemática. E para que que a gente precisa dela? No conceito, a gente precisa para fazer conta. Só que não é fazendo conta que a gente enriquece. É tomando decisão, não é? Então, por isso que eu trago a lógica. Quando você começa o seu dia, se você já escolheu o que você vai comer, vestir, as atividades que você vai fazer, se você tem que se deslocar, que hoje em dia já é bem raro, mas se você tem que ir para algum lugar que demanda meia hora e você sair 20 minutos atrasada, você logicamente sabe que você não vai chegar. Então, a lógica, ela é muito mais real na nossa vida. Olha os conceitos. Eu trouxe dois da lógica, tá? O primeiro, discute o uso do raciocínio em alguma atividade. É como a gente determina o certo e errado, o verdadeiro e o falso, o caro, barato, essa lógica é só sua. E no filosófico, ele é um raciocínio válido, ou seja, válido para quem? Para quem está pensando, não é? Então, por isso que nós somos tão diferentes, por isso que casais brigam por causa de dinheiro, infelizmente, 7 entre cada 10 que se separam é por causa de dinheiro, e não é só por causa da falta, às vezes é por causa da decisão. E na matemática? Diz que é uma ciência do raciocínio lógico. Olha o que a matemática estuda. Quantidade, medida, espaço, variação, estatística. Não está falando em dinheiro e não está falando em saber fazer conta para ficar rico, né? Então, para a gente conseguir ter mais equilíbrio financeiro, realizar os nossos sonhos, nós precisamos colocar os dois pés na lógica e fazer algumas contas de vez em quando. Mas não é a prioridade a matemática. Inclusive porque, se vocês perguntarem para mim sobre investimentos, tem uma pessoa que cuida do meu dinheiro. Eu não sou especialista em investimento. Eu sou especialista em fazer o meu dinheiro e usar o meu dinheiro. Então, vamos entender melhor isso. Por que que você resolveu empreender? Lá, quando eu comecei, eu resolvi porque eu não tive aquela chefe lá muito legal e eu queria carreira solo. Tem gente que começa a empreender porque quer mais tempo com a família, outros porque querem ser realmente donos do negócio, outros porque não querem ter chefe. Qual foi o motivo? Quero trabalhar menos horas por dia, ter mais flexibilidade, descubra o seu motivo. E depois você responda essa pergunta: por quanto tempo você quer que o seu negócio prospere? Se você não souber responder essas duas perguntas em um curto espaço de tempo, assim, numa conversa de um café, provavelmente você vai entrar para as estatísticas do Sebrae e a sua empresa pode vir a ter problemas em até 5 anos de existência. Por quê? Porque se a gente sonha em empreender e não traça um plano, não traça um objetivo com aquilo, a probabilidade de dar errado é muito grande, né? Ó, eu falando de probabilidade. É isso, é a lógica, entende? Então, assim, quando eu comecei a empreender, há 5 anos atrás, a Dona Dinheiro tinha um formato. E esse formato foi sendo lapidado a cada 6 meses, a cada 1 ano. Eu vou sugerir hoje um prazo. Mas você tem que entender o porquê. Porque se você esquecer do porquê, qualquer motivo, desculpa a brincadeira, mas qualquer pandemia vai fazer você colocar em xeque o seu negócio. E não é, gente. Quantas pessoas se reinventaram? Quantas crises já teve? Eu perdi dinheiro na poupança com o Collor. Já entrega a minha idade. Então, entende? Assim, ó, crise não vai deixar de existir. Essa, ela é única, exclusiva? É. Só que para você contar para seus filhos, para seus netos, ela já não é, né? Porque a gente não sabe o que que eles vão viver também. Então, responda essas duas perguntas e siga. Alinhando o tema também com a Sabrina, eu trouxe 3 pilares essenciais para você desenvolver aqui comigo, tá? Primeiro vai ser o planejar. Ah, eu já sei planejar, eu tenho tudo organizado. Ok, nós vamos fazer um check desse planejamento hoje e ver os motivos se estão de acordo. Segundo, ter uma mente próspera. Adianta você se engessar num planejamento e na hora de tomar uma decisão, tomar a decisão equivocada? Não. Terceiro, evoluir, porque a gente evolui constantemente, não é? Olha a gente desbravando aqui uma palestra online, vocês com a reunião de vocês, com o café de vocês,
Não é a mesma coisa que o presencial? É claro que não. Mas é útil e a gente continua com os nossos negócios abertos, a economia continua acontecendo, né? Então, vamos lá. Primeiro lugar, construir a sua jornada. O que é essa jornada? Jornada do planejamento. Então, por que planejar? Eu gosto daquela história do tiozinho que entrou no elevador e o assessorista falou assim, para qual andar o senhor vai? E ele falou, não sei, já estou no prédio errado mesmo. Então, se você não sabe para onde vai, qualquer caminho serve, não é? Esqueça isso. Por que planejar? Para ter um caminho. Ah, mas eu planejei há 2, 3 anos atrás, deu tudo errado. Que joia, porque você já sabe um jeito de não fazer, né? Mas há 2, 3 anos atrás é muito tempo. Então, planejar tem que ser uma coisa cíclica. Planejar, acompanhar, rearranjar, reorganizar. Isso eu vou mostrar mais para frente, fica tranquilo. Quanto tempo leva para ter resultado? Olha lá, eu vou trazer uma metodologia que eu uso nas finanças pessoais, que é para vocês usarem em tudo, tá? Em qualquer objetivo, qualquer coisa que vocês queiram alcançar, imagina o ano em 4 blocos de 3 meses. Eu amo o período de 90 dias. Por quê? Em finanças pessoais, ele é milagroso. Em finanças pessoais, a gente muda muita coisa em 90 dias. A gente alivia as parcelas feitas. A gente faz um novo modo de pensar sobre o dinheiro. Cria rotinas. Se adapta a ferramentas, que eu vou trazer hoje. Então, quanto tempo leva para se ter um resultado? Depende. Se o resultado for de curtíssimo prazo, eu falaria de 3 a 6 meses, com bastante dedicação. Se o resultado for de médio prazo, de 1 a 2 anos, e a partir de 2 anos de longo prazo. Mas onde começa o resultado? No dia seguinte do planejamento, quando você está colocando ele em prática, quando você acorda pensando quais são os seus objetivos, né? Então, olhar para o ano em blocos de 4 blocos de 3 meses te dá a oportunidade de lapidar 4 vezes o seu planejamento no ano. E se você era daquele tipo que fazia um planejamento em janeiro e só ia revisar ele no próximo janeiro, olha quanto tempo perdido, quanta experiência jogada fora, porque você não vai lembrar o que você acertou e o que você errou, né? Principalmente o que você acertou. Então, olhar para isso e, por último, sim, como que você vai agir no seu negócio. Nós tivemos agora, nos últimos 3 meses, um susto de como fazer as coisas. Mas por que não pegar essa velocidade e perceber o que é possível fazer? Eu já tinha 3 serviços com a consultoria. Hoje eu tenho 5 serviços e os 2 que foram criados foram em função da pandemia. Por que eu não tinha esses 5 produtos antes, esses 5 serviços antes, né? Porque eu estava numa zona de conforto. O que eu tinha antes estava funcionando, estava me trazendo dinheiro. Então, olhar como agir com os negócios não é simplesmente dizer assim, ah, se eu não tiver atendimento presencial, eu não tenho como fazer a minha atividade, a minha função. Sabe? O se, quanto se você está falando para o seu negócio, né? E se você mudar de negócio, quem sabe essa pode ser a solução. Nós vamos falar já já. Então, construir a consciência financeira é imprescindível. E ela vem de onde? Já falei que o planejamento não precisa ser engessado. Disciplina, sim, naquilo que você achar que é importante para você. Flexibilidade, escolhas conscientes. Vou falar uma coisa de mim. Disciplina. Onde eu tenho disciplina? Com horário, com arquivos, com compromissos, com documentos. Abre o meu armário para você ver a desorganização. Então, a gente não é boa em tudo o tempo todo. Você quer disciplina onde? Na sua rotina de administrativa do dinheiro? Você quer disciplina nas suas vendas? No seu plano para prosperar e para ter uma empresa melhor? É isso que você vai focar, é isso que você vai fazer, ok? Lembrando que equilíbrio não é tudo igual. Lembra aqueles pratinhos do circo? Imagina assim, se você tem que dar foco no trabalho, querendo ou não, a sua vida pessoal pode estar sendo um pouco atingida. O tempo de lazer, se você está estudando para ser melhor. Enfim, esses pratinhos eles vão rodar, mas cada um numa velocidade. Ou cada um com uma haste maior ou menor, que você está dando a importância. Então, equilíbrio não é estar tudo igual e tudo em paz. É estar tudo rodando dentro da sua necessidade naquele período, naquele momento, né? Eu falo aqui hoje de 2 filhos que eu tenho, um de 31 e uma de 24. Eu não tenho criança. Então, imagina o meu tipo de planejamento e como a minha vida está se dando, né? É diferente de quem tem 2 filhos pequenos em casa hoje, por exemplo. A vida está muito mais desafiadora com as crianças em casa. Então, olhar para isso e fazer escolhas conscientes.
consciência de onde? Do que você for aprender, do que você for aplicar para a sua vida, tá? Primeiro, então, os quatro pilares do planejamento. Ó, ferramentas, eu vou falar rapidamente. Prazos e controle, porque isso é muito essencial. Conheça seus sócios. Tem gente que acha que o sócio é o governo, né? Não é. E responsabilização, porque ninguém vai fazer por você e o negócio, afinal de contas, é seu. Então, ferramentas para as suas finanças pessoais e também do negócio. Eu falo muito, gente, para empreendedores de pequeno porte e profissionais liberais, tá? Se você tem uma empresa que produz, que tem funcionários, gestão, talvez você precise de um consultor empresarial. Eu estou falando aqui para quem é mais autônomo, tá? Da gestão. Então, ferramentas, planilhas, ou aplicativo, ou caderno. Qual é o melhor? Não sei, depende. Eu tenho uma cliente psicanalista que ela usa caderno, ela comprou os planners da Dona do Dinheiro, ela ama um caderno e ela é extremamente organizada com o caderno. Teve um senhorzinho também que foi recomendado pela Tati Melonari, que está aqui. Ele é dentista, trabalha odontologia em Valinhos. Ele anda com o cashbook da Dona do Dinheiro, deste tamanho, rosa, dentro da clínica, todo feliz. Por quê? Porque funciona. Então, ele faz controles nesse caderno. Ele não é dado a planilhas e muito menos a tecnologias. Mas, se você quer experimentar, dê foco. Quando que eu comecei a usar aplicativo? Quando eu precisava cuidar só do meu débito? Quando eu precisava planejar um dinheiro para uma viagem? Ou o meu cartão de crédito, a fatura está muito em descontrole? Então, para o aplicativo, e lembre-se de uma coisa, gente, nós não somos contadores. A gente não precisa pegar aquela tarifa de R$ 1,45 no banco. A gente tem que olhar para a tarifa bancária? Sim, mas o todo. Quanto eu gasto de tarifa bancária por mês? Ah, então isso é perigoso, né? Mas no aplicativo, você não precisa colocar o centavo do banco. Você precisa dar foco no que você quer aprender a controlar. Esse é um dos segredos da educação financeira. Uma coisa de cada vez, não dá para fazer tudo ao mesmo tempo, exceto se você já tem expertise, como eu falei antes, né? Planilhas. Quando eu comecei em 2007 cuidar da minha vida financeira, eu peguei a planilha do Gustavo Cerbasi, eu era super fã dele, eu tenho 7 livros dele, um autografado, etc. Eu peguei a planilha dele, eu era expert em Excel. O que aconteceu? Não durou 3 meses. Por quê? Para as finanças pessoais, aquela planilha, para a minha vida naquele momento, aquela planilha era muito complexa. Eu não tinha gosto de fazer, eu não tinha vontade de fazer, ela me cansava. Então, o que eu fiz? Peguei uma planilha mais simples e fui evoluindo. Hoje eu estou na top de linha. Mas eu não recomendo que a gente comece pelo mais difícil. Por que as coisas têm que ser difíceis? Não é? Então, começa pelo aplicativo, se você precisa controlar alguma coisa. Pela planilha, se você quer ver uma vez por mês, uma vez por semana, você vai sentar, você faz uma planilha, alimenta a planilha. E o caderno, se você precisa anotar uma despesa na rua, sabe? Aquela coisa de tipo, não posso esquecer, cria o seu jeito e a sua forma de fazer as coisas. Prazo e controle. Aqui eu vou falar no abrangente, por quê? Porque o tempo implica no planejamento. Como eu falei, casais sem filho, casais com filho pequeno, casais com filho adolescente, cada um tem um plano, cada um tem uma necessidade. Então, olhando para a linha da vida, se você não adaptar o seu planejamento, ó, vai passar muito rápido. Muito rápido. Quais são os principais pontos que você tem que olhar para o seu planejamento? A situação de vida, por exemplo. Ah, tem gente, eu tive um cliente médico lá em São João da Boa Vista. Vocês não acreditam. Ele ganha 120 mil por mês e ele estava no vermelho. Aí, quando eu fui olhar fazer, né, a conta dele e tal, ele vive com 30 mil. E os outros 90? 90 mil por mês dava para guardar. Não dava, não. O que acontecia com ele? Ele tinha aquele senso de provedor que veio da cultura dele, da criação dele. Ele era o filho médico de 6 irmãos que só ele se formou. Então, o que ele fazia? Ele provinha o dinheiro para todo mundo. Ele pagava a cuidadora da mãe, ele emprestava dinheiro para o irmão que estava desempregado, entende? Então, a situação de vida que ele se colocou era de ser provedor da família. Mas ele precisava disso? Não. Na verdade, ele não sabia dizer não para as pessoas. Ele tinha 2 filhos morando em São Paulo, vivendo um padrão de vida que ele não tinha com a esposa. Então, assim, o quanto a gente é engolido pelo meio, pelas coisas que os outros dizem que é certo ou errado e que às vezes a gente não concorda.
Então, ele precisou fazer um trabalho comigo e um trabalho com um terapeuta, mas este homem não dormia de noite. Depois de 3 sessões, ele começou a dormir de noite, ele começou a organizar as coisas. A filha teve um cartão com limite em São Paulo e ela perguntava, pai, qual que é o meu limite do cartão de crédito? Ele não dava, gente. Eu chego a ter urticária. Ele não dava limite para a filha e ela nem abusava tanto, né? Porque, na verdade, eu acho que ela tinha um perfil de controladora também. Mas, enfim, o tamanho da família, como eu falei, se tem foco na carreira, está precisando dar upgrade, precisa fazer cursos, tudo isso o planejamento vai envolver. Porque se você trabalha em prol do dinheiro, trabalha para ganhar dinheiro, vai ter uma hora que isso não vai ser suficiente. E esse médico me procurou com 57 anos de idade. Quando nós fizemos o plano dele e ele percebeu que ele ainda vai ter que trabalhar uns 15 anos, isso é decepcionante, não é? Porque não é o fim da vida, mas é o momento em que ele queria começar a aproveitar. Como é que faz? Então, isso tudo é muito, muito importante que se veja e que se crie os objetivos, porque sem objetivos isso não vai acontecer, tá? O próximo objetivo, qual é? É isso que você tem que definir. E por terceiro, conheça seus sócios. Quem são seus sócios? Por essa você não esperava. Familiares, assistentes e terceiros. Eu gosto muito dessa frase. Siga o seu dinheiro. Desde a pessoa que te ajuda em casa, com limpeza, com comida, com as crianças. Essas pessoas estão usando o seu dinheiro, os seus recursos, né? A família, sabe? A gente vê, por exemplo, hoje em dia, adolescentes. Eu tive uma cliente que era esse o caso. A conta de telefone estava extremamente controlada, mas os meninos consumiam tanto em iTunes e música e Google Play, não sei o que tem. Teve um mês que a conta de celular dela veio quase R$300. Isso é descontrole. Então, conversar com as crianças, explicar que aquilo tem que ter um limite, ela negociou. Ela falou, ó, dá para gastar até R$50 por mês. Então, tudo é negociável, né? E a família, se a família não sabe que você está fazendo controle, ela fica descontrolada. E eu vejo isso no início, quando eu comecei a fazer o meu controle, o meu ponto fraco é restaurante. Então, eu tinha que determinar quantos restaurantes eu ia no mês. E eu pensava de 1 a 30, anota isso. Mas o meu cartão de crédito vencia de 10 a 10, né? A fatura era de 10 a 10, tinha aqueles dias lá de ganho. Teve um mês que eu fui 5 vezes ao restaurante e era para ir 4. O que aconteceu? Estourou o meu planejamento. Então, isso são pequenos detalhes que você tem que pensar flexivelmente, porque o mês não é de 1 a 30. Se você recebe de 15 a 15, o mês é de 15 a 15. Se o seu cartão de crédito tem uma fatura de 20 a 20, é assim que você tem que pensar. Também em blocos, o mês em 4 blocos. E conversar com essas pessoas. Quem são os terceiros? As pessoas que você tem os cursos de língua dos meninos, às vezes o transporte que você paga, isso é negociável a cada 6 meses, a cada 1 ano. Vai ver o preço que está no mercado, né? E isso é importante por quê? Porque você não está jogando seu dinheiro pelo ralo. Senão as coisas se complicam. E o por último, responsabilização. Como eu falei do médico que foi meu cliente, aprender a dizer não. A gente está sendo bombardeado pela internet todos os dias, não é? Com consumo. A gente fala perto do Google e a coisa começa a vir em termos de propaganda. É o algoritmo. A gente acha que é um Big Brother, né? Mas é assim. E eu falei, gente, não é possível. Esse dia eu estava falando com a minha filha sobre o 5º andar em São Paulo, que ela estava procurando apartamento. Do nada, comecei a receber apartamento em São Paulo. Falei, tô podendo, né? Nada a ver, entende? Então aprenda a dizer não. E para quem a gente diz o primeiro não? Para nós mesmos. Sim. Porque a gente, às vezes, não é o se agradar. A gente, como a natureza feminina, que quer acolher, que quer resolver o problema do outro, a gente sempre acha que dá para dar um jeito. E às vezes isso é a falta de falar um não, tá? Mente próspera, como é que a gente faz? Aqui tem um videozinho bem legal também. Mas primeiro, conheça conceitos de educação financeira. Como eu falei daquela pessoa que só foca em problemas, se você começar a focar em educação financeira, você vai começar a conversar com pessoas que planejam, você vai se surpreender com o tanto de gente que pensa em educação financeira atualmente. E é que nem quando alguém fica grávida na família. Tô, aí você sai para a rua só vê grávida, não é? Então, dá foco naquilo que você quer expandir. Além disso, depois de conhecer os conceitos, colocar em prática. Ele não está aqui perto de mim, mas o primeiro livro que eu li foi Segredos da Mente Milionária. Eu peguei uma das razões, das 17 razões da riqueza e coloquei em prática. Em 8 meses, nós juntamos um dinheiro para comprar nossa casa própria. Para mim, aquilo era inacreditável. Era como acertar na Mega Sena, só que eu fiz com o meu dinheiro. Então, se você tem conceitos que você acredita que servem para você, coloque-os em prática.
E por último, valide o resultado. O que que deu certo para você? O que que não deu? Ah, tal coisa, que nem eu já tive cliente que comprar à vista é dolorido. Não, né? Não vou dizer que é uma crença, mas a pessoa não se sente bem comprando à vista. Então, o que que a gente faz? A gente valida aquilo. Por que que não é seguro? Por que que você sente que o dinheiro está indo embora? E aí a gente trata, provavelmente, uma crença que limita. Vou colocar outro vídeo aqui. Esse é do Pai Rico, Pai Pobre. Vocês já viram? Sabrina, só para a gente alinhar o tempo, eu faço em 45? Você finalizar até 16h30, 35, a gente tem um tempinho para perguntas ainda no final. Tá bom. Obrigada. Tá bom? Tá bom. Então, eu vou colocar o vídeo. Pai Rico, Pai Pobre. Alguém já leu? Essa lição aqui, ele fala sobre a diferença entre ativos e passivos. Vamos lá. Baixa aqui. O pequeno Robert Kiyosaki teve dois pais. Seu pai de sangue tinha um curso universitário e um doutorado. O outro pai que ele adotou nem chegou a concluir o segundo grau. Ambos trabalharam muito e foram homens bem-sucedidos em suas carreiras. Um deles se tornou o homem mais rico do Havaí e morreu deixando milhões de dólares em herança para sua família e instituições de caridade, enquanto seu pai instruído deixou apenas contas a pagar. Durante o período de convivência com os dois, o Robert aprendeu lições simples, mas valiosíssimas de como se lidar com o dinheiro. Eu vou apresentar agora apenas uma, mas a principal lição transmitida pelo livro. Em relação à educação financeira, o nosso sistema educacional é claramente falho. Ele ensina a gente a conseguir um bom emprego, mas não a como ganhar e gerir dinheiro direito. Se você for ver, a nossa sociedade demoniza o culto ao dinheiro, mas ao mesmo tempo trabalha exclusivamente para ele. Infelizmente, nós ainda não aprendemos a fazer o dinheiro a trabalhar para nós. Por isso, a primeira coisa a se saber é a diferença entre ativos e passivos. Esqueça os conceitos de contabilidade, caso você conheça algum, porque o sentido dessas palavras foi alterado para esse livro. Em resumo, ativo é tudo aquilo que traz mais dinheiro para o seu bolso. E passivo é tudo aquilo que tira dinheiro do seu bolso. Parece simples, né? Mas a maioria das pessoas confunde ainda esse conceito. Se você compra uma casa para morar, um carro zero, e acha que os dois são ativos, você está errado. Se você paga despesas de IPTU, IPVA, seguro, manutenção todo mês para manter esses bens, eles apenas tiram dinheiro do seu bolso. Então, por isso, eles são passivos. Ativos de verdade são ações, títulos, fundos de investimento, imóveis que geram renda, um próprio negócio e muitos outros. Mas mais importante que entender a diferença entre as duas colunas de ativo e passivo é saber como uma pessoa rica opera nessas duas colunas. Quando o rico recebe renda, a primeira coisa que ele faz é investir em ativos. Os ativos geram mais renda para ele, com mais renda ele investe ainda mais em ativos e assim forma-se um ciclo virtuoso. Já o resto das pessoas, ao receberem um aumento, a primeira coisa que elas fazem é o quê? É comprar mais passivos. Uma TV de plasma, um iPhone 6S, um carro novo. Elas podem até ter um salário bom e parecerem ricas, mas no fim do dia elas estão presas em um fluxo de endividamento e de uma única fonte de renda. Se elas perderem o emprego amanhã, elas estão perdidas. Presta atenção nisso. Os ricos compram artigos de luxo por último. Os pobres compram artigos de luxo primeiro. Por isso, sempre pague você mesmo antes e só depois gaste. Nesse ciclo de se pagar e adquirir ativos como a primeira prioridade, você vai gerar uma grande riqueza no longo prazo ou até mesmo no curto prazo se encontrar boas oportunidades. Assim, você vai fazer o dinheiro trabalhar para você. Cada real que você põe na coluna de ativos é um real que trabalha para você. Por isso, a primeira lição do Robert é: aprenda a diferença real entre ativos e passivos e faça o dinheiro trabalhar para você. Muito bem, esse é um dos canais que eu recomendo, o YouTube. Se você não tem muito tempo para ler, procure lá, tem resenhas de livros de todas as ordens de educação financeira, é rápido e traz conceitos, né? Vocês viram que ele falou que um dos ativos é o próprio negócio?
E o que, que a maioria das pessoas faz? Eu encontrei agora, inclusive na pandemia, algumas pessoas que fizeram o seguinte. Eu tiro uma receita da minha empresa no valor de 15 mil reais por mês. Se caiu o faturamento, problema da empresa, eu preciso viver. Esse é um tipo de pensamento daquele que eu falei lá dos meus pais, de escassez. Porque se a sua empresa é a sua galinha dos ovos de ouro e você está deixando ela ficar no negativo, qual é a probabilidade de você matar a galinha? Então, a gente tem que ter saúde financeira nos dois, mas é imprescindível que a sua empresa prospere, porque ela é a fonte, não é? Talvez você consiga fazer uma renda extra, talvez você consiga ter uma atividade paralela para produzir mais dinheiro, mas a sua empresa precisa de fôlego, de saúde, né? Então, agora o último pilar, que é o evoluir, o autodesenvolver-se. Por que que isso é fundamental, né? A gente vai trazer, vou trazer uma atividade rápida que vocês vão fazer aí em listas, que é para potencializar seu ponto forte. Lembra que eu falei que o decisor da empresa é a única pessoa que está lá na frente dos negócios? Então, essa pessoa tem pontos fortes e também tem pontos fracos. A gente vai fazer o quê? Inibir um ponto fraco. Porque, às vezes, ele pode estar te sabotando e está atropelando as suas decisões perante o seu negócio. E, por último, nós vamos saber, é bom saber reconhecer as próprias conquistas. Então, se você olhar de hoje, do dia da nossa palestra, para trás, até o dia que você abriu o seu negócio, o quanto você evoluiu, essa é uma reflexão que você vai fazer à parte. Agora eu vou mostrar o exercício. Mas saber reconhecer as conquistas, por quê? Se você for muito autoexigente ou perfeccionista, você está se cobrando. Ah, mas a minha empresa tinha que faturar tanto. Ah, mas eu tinha que ter X funcionários. Ah, mas, sabe? Eu tinha que ter renda tal, tinha que ter feito viagens, cursos, nananã. Só que por algum motivo, o trajeto que você teve do dia que você abriu até hoje, sofreu alguns percalços e talvez você tenha dado uma boa, tenha transposto, né, esses obstáculos e tenha dado uma boa solução a eles e aprendeu com isso. Então, reconhecer que você se lapidou e que você melhorou é bom, né? Eu acho que é interessante para olhar para esse, para essa questão de quanto isso muda. Eu vou dar um exemplo para vocês. Eu faço atendimentos online desde 2010. São 10 anos que eu faço atendimento. No início era Skype, que era a única ferramenta que tinha. Isso nunca representou mais do que 10, 15% dos meus negócios. Por quê? O cliente quer o presencial, né? Agora, em menos de 40 dias, foram 99% para o online. E por que eu falo 99%? Eu tenho um cliente que tem sessões pagas e que está esperando para fazer uma sessão presencial. Ele não quer online. Então, ainda tem gente que não aceita a mudança, entende? Mas o quanto o meu negócio em 40 dias mudou, perto dos 10 anos que eu estou tentando colocar na cabeça das pessoas que é possível, é incrível. E isso é importante a gente ver. Eu evoluí muito agora, eu reconheço que isso me faz muito bem, porque a energia da gente vai através da tela. Então, vamos fazer um exercício. O que você faz bem? Primeiro assim, olhar desde o tempo da adolescência, tá? Eu, por exemplo, quero ser escritora. É uma coisa que eu ainda vou realizar. Eu comecei com o blog, eu escrevo bastante e tal. Escrevo cartas para minha mãe até hoje, mando pelo correio. Escrita é uma coisa que me faz externar emoções, tá? Então, o que eu faço bem? Eu diria que eu sou uma boa escritora. Mas para me tornar a escritora que publica, a escritora que é reconhecida, talvez eu tenha que pegar alguns pontos fortes e potencializá-los, e inibir alguns fracos. É isso que eu quero que você traga. O que, que você faz bem, se não é o seu negócio atual, que você possa resgatar, tá? Porque isso é importante para quem é a pessoa que está à frente do negócio. E como eu posso me desenvolver mais rápido? Então, eu vou mostrar aqui para vocês. Ó. Tem o lado dos seus pontos fortes e seus pontos fracos. Você vai fazer duas colunas, eu vou mostrar o meu papel. Duas colunas, e você vai escrever... Vai cortar no meio, pode ser de vertical também. Pontos fortes com forte bem grande e pontos fracos com fraco menor, que a gente quer inibir. Eu soube que a gente não pode bater no ponto fraco, a gente tem que inibir, deixar ali no cantinho do pensamento, tá? Então, você faz essas duas colunas e aí você vai listar 10 pontos fortes e 5 fracos. Comece a fazer o exercício e eu vou fazendo aqui o desenvolvimento de como eu fiz o meu e como eu vou usar isso. Se não der tempo de você terminar, não tem problema, que eu quero dar um bônus para vocês ainda hoje, tá? Mas qual é a relação? Então, no meu pontos fortes, eu coloquei organizada, comunicativa e detalhista. Coisas que eu admito que eu sou e que me fazem bem ser. Porque detalhista, tem gente que fala, nossa, Paty, como você é detalhista, que chato.
chato para a pessoa, né? Eu gosto de ser detalhista, isso me ajuda no meu negócio, tá? E nos pontos fracos, eu coloquei prestativa, já vou explicar por que é fraco, e procrastinadora. Tem meu amigo Eduardo Vieira que fala que todo mundo é procrastinador, em algum momento. Por que prestativa para mim é um ponto fraco? Porque às vezes, no afã de ser prestativa, eu não digo não, e aí acabo cedendo para as pessoas um tempo ou algo que, na verdade, eu não poderia, pro bem do meu negócio, né? Então, atrasa, às vezes, as minhas atividades por causa de ser muito prestativo. Aí, o que, que você vai fazer? Você vai escolher um ponto forte, que é muito forte, e um ponto fraco que te incomoda. Então, para mim, ser procrastinadora me incomoda. Com o que, que eu sou procrastinadora? Com as coisas que eu não gosto de fazer. É óbvio, né? Aquilo, tudo aquilo que eu puder deixar para depois, eu vou deixar. Aí, você vai fazer uma relação dos dois, ó. Você vai fazer uma seta, uma ligação do organizado ao procrastinadora. E aí você vai anotar as perguntas que eu vou te fazer agora, tá? Para o seu negócio. O que eu posso fazer para ser mais organizada no meu negócio e deixar de procrastinar algo que não está me fazendo andar, que não está me fazendo prosperar? Por que, que esse exercício de ponto forte, fraco, deve ter coaches aqui, psicólogos e tal? Isso aqui é muito importante para a vida. Mas aqui você vai ver nas finanças. Por exemplo, eu não estou fazendo meu controle financeiro semanal. Por que, que eu estou procrastinando? Porque eu não tenho a melhor ferramenta? Repete a pergunta, por favor, Patrícia. Como, sendo mais organizada, eu posso deixar de procrastinar? Ou você vai escolher os seus pontos, tá? Eu tinha uma época que eu era comunicativa e tinha medo de falar em público. Como me comunicando, eu vou deixar de ter medo de falar em público? Então, tinha que achar os meios, né? Eu fiz um curso. Mas, então, depois disso, você vai ver. Por que, que eu procrastino na organização financeira? Como eu falei, não estou reservando tempo? Não tenho a ferramenta adequada? Não sei fazer? Então, olhar para esses porquês vão fazer você potencializar o ponto forte e minimizar o fraco. Numa ação. Você não vai fazer isso na vida inteira. Você vai fazer em uma ação para o seu negócio, para as finanças do seu negócio. Ok? Captaram? Depois a gente vai abrir para as dúvidas, tá? Por que 10 pontos fortes e 5 fracos? Porque daqui, sei lá, você solucionou esse problema. Daqui 3 meses, né? Tempo mágico. Você quer pegar outro ponto forte e inibir outro fraco? Segue a luta, entendeu? Segue o baile. Então, dá pra gente fazer por períodos uma coisa de cada vez. O que, que vai acontecer? Eu vou ser cada vez melhor no que eu sou boa e eu vou ser cada vez menos vítima dos meus sabotadores. Porque eu não vou deixar de ser procrastinadora, mas eu vou procrastinar com aquilo que não me afeta tanto. Entende? E isso faz muito bem. Eu descobri, gente, eu não via muita série, né? Eu descobri que eu não via a série, sabe por quê? Eu fico relacionando os personagens da série com a vida real. Isso não funciona. Porque às vezes a série tem um vilão daqueles e você relaciona com alguém da vida real, você começa a odiar a pessoa. Entende? Mas assim, aí eu entendi por que, que eu procrastinava a série. Então eu fiz um trabalho mental para mudar isso. Olha que legal. Muito bom. Seguimos aqui. Então, tem gente rindo aí. Então, para finalizar... Cláudia, fecha o seu microfone, por favor. Diga não ao que te afasta do foco. Então, se você percebeu aqui que seus objetivos estão claros, você sabe onde você quer chegar ou o que está faltando para você chegar, afasta-se daquilo que não importa, de ouvir opinião alheia, de ficar imersa, às vezes, com os problemas que não são problemas da sua empresa, né? De perder tempo procurando soluções ou nas redes sociais... se distraindo, como fuga, dê foco para aquilo que é importante para você. Eu fiz uma vez uma conta num curso, se uma pessoa usar 4 horas por dia de rede social, e ela não precisa deixar de usar as 4, porque a gente não vive mais sem rede social, deixa de usar 2, continua usando 2, ela, e a hora dela for R$100, ela vai poder gerar 248 mil por ano. O que, que você faria com 248 mil hoje? Pega isso, ó. Quantas horas você usa na rede social? Sei lá, 3 horas. Diminui uma. Faz a conta de 2 vezes 2 horas, vezes a sua hora, por dia, por 7 dias, por mês,
por ano. É assustador o tempo que vai pelo ralo. Então, isso é uma escolha, porque eu posso estar na rede social e posso estar vendo um canal que me alimenta para um problema que eu quero resolver na minha empresa, entendeu? Eu tenho que associar. Eu gosto de fazer o foco que eu quero dar. Perfeito? E peça ajuda. Se você tem muitos caminhos, se você tem dúvidas, se você está numa floresta que você não sabe para onde ir, não está enxergando o destino, para isso tem profissionais, né? Eu falo que a gente não pode perder tempo no que você é boa. O que você é boa, você faz. O resto, você contrata, ok? O quanto antes. Se não tem dinheiro hoje, contrata depois. E por conclusão, a medida real da sua riqueza é quanto você valeria se perdesse todo o seu dinheiro. É um pouco assustador essa frase, mas a gente, o que a gente é nos torna aquilo que a gente quer conquistar. Porque se eu perder todo o dinheiro hoje, o que eu tenho aqui de conhecimento, de história de vida, eu começo tudo de novo, né? Eu começo talvez até melhorada. Mas se você perceber que riqueza é aquilo que você é, você vai muito além nas coisas que você vai realizar nessa vida, neste mundo. Certo? O meu bônus... Olha, eu tenho menos de um minuto. O meu bônus, eu quero ver vocês crescendo, né, profissionalmente, com network. Então, eu vou disponibilizar para a Sabrina depois em PDF. Eu não sei como ela vai fazer isso chegar a vocês, mas é um Canva. Canvas, a maioria de vocês já conhece o Canvas normal de modelo de negócio. E a gente desenvolveu um Canvas de network. Para quê? Para a gente ter resultado. Então, eu vou mandar isso aqui para ela em PDF. É, para você começar a entender, listar quais são suas principais conexões, quem te ajuda e quem você ajuda, como você pode potencializar a rede de apoio, o que, que você está perdendo com a crise e o que você pode ganhar com a crise. Gente, sem medo de ser feliz, tá? A crise vem para a gente se fortalecer, não é para a gente ter vergonha de vender ou medo de oferecer as coisas, porque se você tem algo para vender, alguém tem dinheiro para comprar. O dinheiro continua circulando, né? E no mundo digital, o que, que falta você desenvolver? Então, esse Canva, ele ajuda muito a gente começar a fazer conexões reais e verdadeiras, ok? Esse é o meu bônus de hoje. E as dicas de ouro, para terminar, não misture dinheiro e família, não desista dos seus sonhos, não dê desculpas, conheça seus motivos reais, não abandone o cuidado com o dinheiro 2 horas por mês, por semana, por favor. Não ouça quem não é exemplo, eu falei que eu aprendi com os meus pais, tem gente que é exemplo do que não fazer, né? Não invente a roda, ela já existe, você só precisa pôr ela para rodar. E não guarde esse conhecimento, compartilhe com filhos, com maridos, com esposas, com quem vocês puderem, tá bom? E aí, para finalizar, Sabrina, a gente pode abrir para perguntas. É, eu queria saber o que elas levam daqui, né? Que músculos que adquiriram. E o próximo passo é um e-book. Então, vou só passar aqui o e-book, falar das lives, às segundas-feiras, às 17 horas. E aí, a gente pode, então, abrir para perguntas. Tá bom? Essa é a minha sementinha. Maravilha, Patrícia. Bom, se você me permitir o arquivo em PDF, eu vou subir na página da Embaixada Campinas no Facebook. Vou mandar. Assim as pessoas podem baixar por lá. E aí o e-book, meninas, quem tiver interesse, faz o cadastro nas redes sociais da Patrícia, no site, né, para poder conseguir. É. Eu estou levando particularmente uma sementinha de repensar como é que eu uso os meus pontos fortes para diminuir uma ação prática do ponto fraco. Eu acho que esse foi o pulo do gato, disse, pum, né? É? E é uma coisa, comece com uma coisa, que acho que isso já traz um impacto positivo. E o que explodiu a minha mente também foi o fato das redes sociais comerem tanto a grana em forma de tempo da gente. Nunca tinha pensado nisso, mulher. E eu vou te falar mais, tem gente que tem até aplicativo para controlar isso, mas o Instagram, lá em informações, se você nunca clicou lá, ele diz quantas horas você usou no dia. Ele sabe quanto você está perdendo. Dedo duro. Dedo duro. Meninas, estou à disposição. Vamos abrir para as meninas aqui. E se gostaram do tema, Sabrina, a gente pode fazer depois para grupos menores o workshop, tá? Que tá com um valor bem acessível, que aí é prática, ferramenta, 2 horas, é bem bacana. Estão perguntando aqui, o nome do canal que você recomendou, dos livros de finanças? Ah, tá, eu vou escrever no YouTube, é o Eureka, com K. Ai, foi só para a Aninha que eu tinha mandado oi. Peraí que eu vou pôr aqui para todo mundo. Everyone. Tem também uma pergunta. Está escrito
acho que é Patrícia também, sou Charal. Fale sobre bancos digital, vantagens e desvantagens, se você puder Perfeito. A desvantagem eu não achei ainda, porque as pessoas que dizem que tem desvantagem provavelmente é alguma resistência, né, ao que o digital traz. Eu estou usando o Inter há 2 anos, tem clientes que usam o Nubank, recomendo também. A questão é assim, primeiro, economia. Eu economizei R$3.900 por ano em tarifa, porque eu pagava pilates com transferência, natação com transferência. Eu tinha vários TEDs no mês, né? E também as tarifas de manutenção e outras coisas. Para a pessoa jurídica, tem os boletos gratuitos, tem vários benefícios e investimento eu não recomendo lá. Investimento eu recomendo no mercado financeiro, através de um assessor que não pode ser cobrado no Brasil, isso é muito importante. É gratuito para a gente fazer assessoria de investimento. E o banco digital, ele traz essa agilidade de economia. Então, você tem até 100, no Inter eu tenho até 100 boletos por mês, né? A diferença é que eu não tenho como colocar o sacado. Então, o boleto vai no meu nome. Se eu tiver que mandar 2 boletos no mesmo dia com o mesmo valor, eu vou ter que pôr 1 centavinho de diferença, ou eu ponho vencimento diferente, enfim, tem algumas coisas ali. Eu não considero desvantagem, porque eu ainda estou economizando. Acho que a praticidade dos aplicativos, e o Bradesco também, se não me engano, tem a conta digital. Só que, como eu não tenho conhecimento do que essa conta tem de benefício, eu não poderia falar. Mas conta digital, eu acho que é tudo de bom. Acho que não tem o que nos limite fazer uma conta digital. Legal. Tem uma outra pergunta aqui. No seu e-book, você disponibiliza alguma planilha para controle financeiro? Nesse e-book que eu disponibilizei, que eu passei voando, é para onde vai seu dinheiro. Então, ele mostra os ralos que a gente tem na vida, que o dinheiro vai embora. Mas se você me procurar no direct do Instagram, alguma coisa, eu te mando a planilha, que ela não está disponível no site. Tinha uma planilha lá. Tinha uma de controle de horário semanal, que eu digo que tem que reservar 2 horas por semana. E uma planilha básica eu mando, sim, que dá para começar imediatamente. E o que tem também lá na bio do Instagram é a sessão express que eu fiz com a pandemia. Ela é R$220. Você tem um mapa do consumo nela e a sua saúde financeira em uma sessão de 1h30. Também é bem acessível. As coisas vão mudando, né? Aí, gente, tá, nós temos 3 minutos para o encerramento. Patrícia, agradeço imensamente o seu tempo. Gente, eu vou abrir uma coisa de bastidor aqui para vocês. A Patrícia ontem teve uma crise de enxaqueca, uma dor de cabeça que acabou com a agenda dela. E hoje ela se desdobrou, ela mudou o horário, ela se flexibilizou de todas as formas possíveis para estar aqui hoje, passando esse conhecimento para a gente. Patrícia, gratidão infinita. A sua sementinha plantada vai dar fruto, você pode ter certeza. Como diz uma amiga minha, aromaterapeuta, estou toda trabalhada no óleo de lavanda. Porque tem que ser lavanda, hortelã, tem que ser tudo. Porque... E é uma dor de cabeça estranha, porque você fica com medo do que seja, né? Mas é profunda, é do fundo do olho, aquela que não dá para trabalhar, não dá para raciocinar. E graças a Deus, hoje eu acordei melhor. Que bom, querida, que bom. E para a gente fechar, meninas, eu vou pedir para todo mundo abrir a câmera para a gente tirar um print da tela, uma foto aqui, ó. São 2 telas, eu vou tirar 2 prints, então, todo mundo abrindo a câmera, último minutinho, para ficar bem na foto. Se der, eu marco todo mundo no Instagram quando for fazer a publicação, prometo. Ou melhor, no Face, né, que a página não tem Instagram. Aqui, tem mais gente abrindo, Natália, Márcia. Ok, então, primeiro print, sorriam? Ok, segura mais um pouquinho, que agora eu vou dar o print pro lado. Isso. Muito bem, segundo print. Olha lá, Sandra, capricha no sorriso, hein? Vamos lá? Aê! Eu falo que Minas. A gente tá toda bonita aqui, mas tá de pantufa, né? É uma beleza. Você viu? Passei até perfume pra live hoje, gente. Pra live eu passei também, perfume é poder. É isso aí. Obrigado, gente, um menina. Beijo enorme para vocês. Sigam as meninas aí no Instagram depois. Curtam a página da Embaixada e até o próximo encontro. Ó. Beijo no coração. Tchau, tchau.